Eu quero falar para mim, para vocês, e eu sei que eu não vou terminar hoje. Por quê? Porque é forte, é muito forte o que eu vou tratar. Compartilha que dá tempo. Voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai no ermo vereda nosso Deus. Todo vale será exaltado, e todo ermo e todo outeiro serão abatidos, e o que está torcido se endireitará, e o que é áspero se aplanará, e a glória do Senhor se manifestará, e toda a carne juntamente verá que foi a boca do Senhor que isto disse. Palavra da nossa salvação, de Paula Eliana Franco. A palavra começa nesse momento e ela quer dizer o seguinte: Jordão. Que lugar é esse? A primeira coisa que eu quero dizer para mim e para vocês, que no lugar que Jesus foi batizado, no lugar que João Batista ministrava, é impressionante. Por quê, pastor? Porque é de uma simplicidade que vocês não têm noção. Pode deixar no mesmo tom, viu, filho? É de uma simplicidade que vocês não têm noção. E é tão engraçado que quando eu fui nesse lugar, eu fui com a apóstola Valnice Milhomes, eu me lembro. Gente, quando eu cheguei lá, me deu um negócio no coração assim, eu não sabia explicar. Eu olhei e falei assim, esse lugar é muito especial. Se você chegar a olhos nus, se você chegar ali de uma forma natural, presta atenção nisso, você vai murmurar, você vai blasfemar, você vai pecar, você vai se revoltar e você vai dizer ao guia, por que o Senhor me trouxe nesse lugar feio? Que a água é suja, não é dizer, ela não é suja. Quando você pega ela na mão, ela não é suja, mas ela é uma água que ela vem com a areia. É muito vento, é muita areia ali. Então ela não é uma coisa clara, límpida, como ela é na Galileia. O Jordão não é o mesmo ali, onde eu estou falando hoje, como ele é na Galileia. Por quê? Porque aonde Jesus foi batizado, presta atenção, aonde João Batista ministrava, pregava, batizava, era praticamente o final do Jordão, entendeu, Dai? Era o final do Jordão. Então a gente precisa saber isso aí. Por que Jesus foi escolher esse lugar tão simples? Porque eu fiquei pensando, irmãos, eu cheguei ali, me deu aquele negócio assim no coração, e eu me calei. Eu me lembro que eu me calei. E eu falei assim, eu fiz uma oração. Eu falei, Deus, não é possível que só eu estou sentindo isso. E todo mundo batendo foto, é selfie para lá, selfie para cá, e conversando, papapá, papapá. Eu percebi que as pessoas não deram valor ao portal aberto naquele lugar, você entende, não? A presença de Deus, a unção de Deus ali. E eu fiquei quieta, me assentei na escada, porque tem uma escadinha, e aí eu me assentei ali, filha, e eu fiquei olhando tudo aquilo. Porque é um rio, irmãos, é um rio de 6 metros de largura. De aonde eu desci, dava aqui em mim, ó. No máximo 2 metros de profundidade ali. Mas é lógico que na época de chuva, na época de dezembro, janeiro ali, eu acredito que fevereiro, aquilo ali joga para todas as bandas ali, até março, não sei, né? Então alaga, corre, é uma correnteza ali. Mas somente nessas épocas.
E quando eu fui, estava muito quente. Eu fiz questão de molhar os meus pés naquelas águas. E eu me assentei e eu fiquei ali. Falei, Deus, tem algo nesse lugar. Revela para mim. E aí o guia diz, olha, a tradição diz que Jesus se batizou aqui. Mas eu fiz uma oração ali, que eu disse, Deus, me revela tudo o que aconteceu aqui. Olha, eu falo assim, começo a sentir muita presença. Os anos foram passando. Eu voltei lá, nesse lugar, só mais uma vez, eu acho, uma ou duas vezes. E muitas vezes que eu fui, eu só fui, eu acho que 3 vezes nesse lugar. Se não for muito. Se eu não estiver exagerando. E agora, ouvindo uma menina que está em Israel, a Aline, e ouvindo também um outro irmão e um judeu, ele disse o seguinte, vocês precisam saber que nesse lugar aqui, exatamente nesse lugar, foi onde Israel vindo da Jordânia, do Monte Nebo, eles entraram aqui. Vocês estão entendendo, não? Meu Deus do céu. E aí, resultado. Falei, meu Deus, Israel... Presta atenção, gente. Israel pisou ali. Não entendi, pastora. Onde Israel entrou primeiro a arca da aliança. Ela pousou aquele lugar. E ali entrou mais de 2, ou quase, no mínimo, 2 milhões de pessoas atravessaram aquele Jordão a seco. Eles atravessaram aquele Jordão a seco. Então a senhora está dizendo que Josué entrou com aquela multidão ali. Eu sabia, irmãos, porque eu senti ali, quando eu pisei a primeira vez, não foi normal. Não foi normal? Não. E aí ele disse o seguinte, e foi exatamente aqui, que o capitão do exército da Síria, Naamã, ficou curado da sua lepra. E eu comecei a rir, chorar e rir. Chorar porque eu estava emocionada e rir por quê, pastora? Porque realmente, para aquele homem, era um riozinho, era um corguinho, era um ribeirãozinho muito sujo. Mas é porque ele tinha que aprender a se humilhar. Ali naquele Jordão, o Naamã aprendeu o seguinte, que a gente pode ser de Deus por amor e que a gente pode ser de Deus pela dor. Mas na dor, eu colocaria um texto, um tema. Na dor encontrou o amor. Ali ele conheceu, naquele rio, ele teve um encontro com o Deus de Israel. E passou a servir o Deus de Israel a partir daí. Foi mais ou menos por aquelas partes ali que eu estava estudando ontem, que o machado de Eliseu, que dava de frente, que ali dá de frente para Jericó. Onde é que eles estavam querendo construir aquele lugar maior para os profetas? Vocês se lembram que eu ensinei? É em Jericó. Dá de frente? É. Eles foram por ali.
E o machado cai e vai para o fundo desse rio. E o menino grita, ai meu senhor, era emprestado. E aí o Jordão tira ele da vergonha e da humilhação, quando o profeta pega um galho de árvore, e toca nas águas. E o machado, você sabe o que é o machado? Feito de ferro, pesado, que humanamente falando, que naturalmente jamais flutuaria. Esse ferro vai fazendo isso aqui. E aí o menino põe assim, o menino toca nas águas, quando ele toca nas águas assim, o machado vem subindo. E ele pega o machado de volta. O Jordão o tirou do empréstimo, da dívida, do medo e da humilhação. Entendeu, Lelê? Forte, pastor. Para mim é muito forte. Como disse a vocês, foi nesse altar que foi construído um altar de pedras muito pesadas. E elas estão lá até hoje. Até hoje. Até hoje. Porque é um memorial, é um testemunho, não pode sair dali. Ali pisou Deus. Ali tocou Deus. Ali tocou a arca. Ali passaram 2 milhões de pessoas. Forte. Foi nesse Rio Jordão, Maria Salete e Lenir. Foi nesse Jordão, meus filhos. Foi nesse Jordão que o profeta Elias passa para ir embora e ele se abre. E Eliseu pede porção dobrada do seu espírito. E de repente ele vê o seu pai, ele vê o filho primogênito, vê o seu pai, Rosalinda Flor, subindo, e ele pega o manto e dobra o manto e toca no Jordão e diz: onde está o Deus de Elias? E o Jordão se abre. E o Jordão se fecha. A senhora está dizendo então que o Jordão é muito especial. Ele não tem o tamanho de São Francisco, ele não tem o tamanho e o volume do Amazonas e de todos os rios que você conhece, do Madeira, ele não tem a braveza do Madeira, ele não tem a extensão do Rio Negro e Solimões, ele não tem, gente, ele não é um Paraíba do Sul, ele não é um Tietê, ele não é... Nosso Deus, no Brasil o que não falta são rios. Mas nenhum deles tem o sagrado como tem o Rio Jordão. A senhora quer dizer o quê? Que Deus tocou o Jordão. Que Deus pisou o Jordão através de Jesus. Meu Deus, pastor. E o meu convite essa tarde é que eu e você precisamos pisar esse Jordão junto com Jesus. Porque ele nasce em Belém, como já disse, na terra do pão. Ele se cria em Nazaré, quer dizer, ele nasce em Belém. Depois ele vai para o Egito e é escondido porque Herodes diz: eu preciso achar quem é o Messias, como eu não sei quem ele é, todas as crianças de 3 anos para baixo. Que maldade. Que maldade do inimigo. Você não tem noção quantas crianças morreram. Por isso que se diz que Raquel chora pelos seus filhos. Depois ele volta e é criado em Nazaré.
Alguém me perguntou como a senhora acha, né, Rosalinda falou, como a senhora acha que foi a infância de Jesus? Como qualquer uma das crianças da época. Foi para a sinagoga, foi estudar, foi aprender, fez o bar mitzvah, que é quando uma criança, um menino, aos 13 anos, ele já conhece Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio e já sabe ensinar isso. Ele já vive e já ensina isso. Verdade? Aí é feita essa celebração, ele já responde pela vida espiritual dele. E aí esse menino ele pode ser chamado numa sinagoga, colocado num lugar de honra para ler a Escritura. Tanto que você viu lá que aos 12 anos de idade Jesus já ensinava para doutores. Forte, né? Mas eu não sei se você percebeu quantos anos Jesus tinha quando ele iniciou o ministério dele. 30 anos. Era quando o menino da tribo de Levi assumia o sacerdócio. Mas o sacerdócio de Jesus foi segundo a tribo de Levi? Não. Foi segundo o sacerdócio de Melquisedeque. Forte. Meu Deus, Todo-Poderoso. Aos 30 anos, é como se ele fosse maior de idade, você me entende? A senhora quer dizer que Jesus em tudo foi obediente aos pais. Não quebrou preceitos. Não quebrou mandamentos. Aos 30 anos, ele vai até o Jordão. Por um homem que, na minha opinião, não poderia ser outro. Eu vou falar desse homem segunda-feira e vocês preparam o coração também. É lógico que este, hoje, incomparavelmente maior que ele. Mas sabe o que Jesus falou a respeito de João Batista? Que de todos os homens que nasceu de uma mulher, ninguém é maior do que ele. E Jesus vai até o Jordão. Pastor, eles viveram juntos? Não. Estava estudando isso algum tempo atrás. Jesus não saiu de Nazaré. Ficou por ali. Pode ser que ele andou também com os essênios. Eu vou falar sobre os essênios para vocês essa semana. Mas João Batista não foi criado com os pais. Eu não sei se vocês sabem disso. Não. João Batista foi criado com os essênios, na minha opinião. Porque eu conheci um pouquinho sobre o estudo sobre os essênios. Eles foram sacerdotes em Jerusalém, que viram muita coisa errada. E que de alguma maneira se rebelaram e saíram. Lá em Qumran, em frente ao Mar Morto, ali é onde foi achado o livro de Isaías. Ali onde foi achado mais de 1000 rolos. Ali é onde um pastor de ovelhas joga uma pedra e essa pedra entra nessa caverna e quebra esse jarro. E ele acha não só o livro de Isaías perfeito, e ele acha muitos livros que muitos consideram apócrifos, mas que eu estou estudando alguns deles.
e que de apócrifos não tem nada. Pastor, mas como eles viviam? Numa pureza que você não tem noção. E eles criaram e cuidaram de muitos filhos. Eles ensinaram, cuidaram, exortaram, acompanharam. Para mim, uma dessas crianças, dentre elas, está João Batista. O João, filho de Zacarias e Isabel. A Isabel, que era filha, fazia parte daquele ministério, as filhas de Arão. O Zacarias era sacerdote. Sacerdote? É. E eles oraram para serem pais, e oraram muito. E resultado, em resposta à oração, na hora certa e no tempo certo, Janaína, Alice, Elza, nasce essa criança. Eu creio até que quiseram outro nome. É Zacarias. E ele não podia nem falar o nome. Que o anjo, sabe quem veio até Zacarias? E todo mundo esperando o final do turno, a troca de sacerdotes é algo muito forte, era muito forte no tabernáculo, no templo, e todo mundo esperando a troca de turnos. E ele nunca sai. Por que ele nunca sai, pastor? Porque Gabriel está dentro. Porque Gabriel desce. E Gabriel diz para ele, não é o nome que vocês estão querendo. O nome dele é João. João, o nome dele, sim, é graça. O nome dele, Rita, é favor de Deus. Quando ele nascer, vocês vão entender que Deus concede a graça. Esse sacerdote ficou mudo. Deus colou a língua dele ao céu da boca. E quando esse menino nasce, quando é para esse menino ser circuncidado, porque ele foi circuncidado, ele foi apresentado, ele foi separado para Deus. Quando a mãe dele, a Isabel, estava grávida de João Batista, que Maria chega grávida de Jesus, João pula dentro dela. O Espírito de Deus pula através de João. Quando você tem o Senhor, Espírito Santo de Deus na tua vida, filho, filha, você sabe quem é de Deus e quem não é. Quando te falta discernimento nessa vida, está te faltando a unção de João Batista. Vamos buscar a unção de João Batista. O Espírito que estava em João Batista desde o ventre. Um espírito de intrepidez, um espírito de poder, um espírito de coragem, um espírito de força, um espírito de fogo. Um espírito que pregava a verdade. Um espírito que pregava o arrependimento. Um espírito que pregava que Jesus estava às portas. E ela olhou para ela e disse, bendita és tu entre as mulheres. Bendito é o fruto do teu ventre. Isabel nos ensina uma coisa fundamental hoje. A reconhecermos o poder de Deus na vida de quem tem, a respeitar. Esse menino nasceu,
Passou por tudo isso, pastora? Sim. Mas esse menino, Deus tirou ele e mandou ele para o deserto. Pastora, onde é que cresceu João Batista? Nos desertos. Mas, pastora, nos desertos. Onde foi o ministério dele, a vida dele? No deserto, principalmente o deserto da Judéia. Na minha opinião, ele foi criado pelos essênios, um grupo de sacerdotes. E o que eles comiam, pastora? Eles comiam uma fruta chamada... Era uma fruta chamada alfarroba. Era comida dos pobres. Mas ela tinha um poder nutritivo e de vitamina que vocês não têm noção. Ela é docinha. Verdade? É. E sabe como que essa fruta é chamada lá também? Gafanhoto. Existe uma briga histórica entre os estudiosos que Jesus comeu um tipo de gafanhoto. O outro diz, Jesus comeu alfarrobas, que chamava-se Edilaine Nascimento. Gafanhoto. Uma coisa eu vou garantir para vocês, ele não comeu nada impuro. Nada entrou na boca desse menino que ele não pudesse. Agora, a arqueologia descobriu aonde moraram os essênios uma quantidade tremenda, tremenda, tremenda de sementes de alfarrobas. Ela é bem docinha. Ele comia isso, mel silvestre. Foi um menino criado, cheio do Espírito Santo de Deus, desde o ventre da madre. Por isso que Jesus foi até ele se batizar. Jesus ensinou uma coisa tremenda para mim e para vocês no Jordão. Eu só ando com quem é de Deus. Eu posso ajudar quem não é de Deus. Eu posso cuidar de quem não é de Deus. Eu posso ensinar quem não é de Deus. Eu posso socorrer quem não é de Deus. Mas andar tem que ser de Deus. Andar com quem é cheio do Espírito para te ajudar. Andar com quem tem conhecimento e experiência na palavra para poder te ensinar, para poder te ajudar, para poder te instruir, para poder te corrigir, para poder te consolar, te edificar. É para a gente pensar por que Jesus foi até João Batista. E aí você vai um pouco para baixo, você vai ver que quem profetizou a vinda dele? Isaías, Malaquias. Foi o profeta que mais falou da vinda do Messias. E ele falou dessa voz que clamava no deserto. Onde foi o altar de Jesus? O deserto. Aonde foi o púlpito dele? O deserto, o Rio Jordão. Onde é que fica o Rio Jordão aí, onde ele trabalhou? No deserto. É lógico que o Rio Jordão, no tempo de João, ele era mais largo, porque vai secando, vai diminuindo. Hoje, ele é um rio, gente, de 6 metros de largura. Ele faz a divisa, ele é a fronteira ali entre Israel e Jordânia. Mas é um lugar muito especial. Olha, falo assim para vocês, eu sinto. É como se Deus me levasse lá de novo, sabe? Meu Deus, como eu gostaria de voltar naquele lugar e estudar aquele lugar, Senhor. Meu Deus. Estudar aquele lugar. À luz da palavra. Ali, irmãos,
entre os essênios, havia o lugar de culto, o lugar de estudo, tinha o horário de trabalho. Eles acompanhavam a criança serissimamente. E ali tinha a mikve, como se fosse um poço de água corrente, de água viva, de água natural, que a pessoa entrava e mergulhava na água. Era um banho de... E aí depois, para onde que João vai trabalhar? João vai trabalhar no Jordão, pregando: arrependei-vos, arrependei-vos. Pastor, mas ele se vestia muito feio, né? Com peles de carneiro, com um cintão assim, cabeludo, barbudo. O grande problema meu e teu, filho, é que a espiritualidade, ela ainda está na aparência. Entendeu? Rosa, Bia, Castro, Cadu. Eu tenho muito medo, Barney, do crente de aparência. Daquele que dentro de uma igreja é uma coisa. Aquele que dentro da escola é uma coisa. Aquele que perto dos irmãos em Cristo é uma coisa. Deixa eu garantir uma coisa para mim e para vocês. Com carinho, com respeito. João era a mesma coisa. Por isso que Jesus foi se batizar com ele. Entendeu, não? Diz que ele era como um caniço, atiçado pelo vento no deserto. Como aquela planta que o vento vem e joga ela para onde ele quer. Segundo os teólogos, os estudiosos, João foi esse homem que o Espírito de Deus que pegava ele e fazia com ele o que ele queria. O problema meu, talvez teu, oxalá não, né? Que o Espírito de Deus não pode fazer comigo e contigo o que ele quer. Entende, Marina? Entende, gentil? Porque a gente não permite. Porque a gente não tem tempo. Porque a gente não quer. Porque a gente não gosta. Porque a gente não aceita. Quando eu comecei a estudar sobre João Batista, eu falei: Senhor, o Espírito de Deus, a unção de João, ela é tremenda, gente, nosso Pai do céu. Nosso Pai do céu. A unção de João Batista, gente, eu aprendi isso, que eu vou ensinar para vocês com carinho, com amor. Eu sei que a maioria aí sabe mais que eu, mas deixa eu compartilhar isso. A unção que João Batista tinha era tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, que os fariseus, que os saduceus, que o sinédrio, que os religiosos, que as autoridades vinham até ele, que Herodes mandava até ele para dizer: você é o Messias? Por quê, pastor? Ele tinha muito poder. Tinha. Ele tinha muita unção. E um dia ele estava batizando. E vai chegando gente, vai chegando gente, vai chegando gente. E aquele homem de poder, de autoridade, olha e diz: eu não sou digno nem de desatar a sandália dos seus pés. Um homem de unção, guarde o que eu vou falar aqui agora, é um homem que não julga pela aparência. Um homem e uma mulher de unção tem o espírito de discernimento. Ele viu. Ele não disse: o meu primo chegou. Oi, primo! Ele não foi isso. O grande problema nosso hoje, ministerialmente falando, espiritualmente falando, que quer ter muita intimidade, quer saber demais. E muitas vezes a gente vive de menos. A gente é de menos e quer demais. É de menos e quer demais.
E o João Batista, meus amores, ele conhecia o lugar dele. Como quem diz assim, eu conheço o meu quadrado. E aí, meus amores, ele não falou oi, primo. Ele não falou, você é meu primo, você é meu parente. Ele não falou isso. Ele disse, eis o Cordeiro de Deus. Eis o Cordeiro de Deus que tira os pecados do mundo. Ele falou, não sou digno de desatar as sandálias dos teus pés. Eu não posso te batizar, quem tem que me batizar é o Senhor. Ele falou, faça. Cumpra-se o que precisa ser cumprido, João. E ele batiza Jesus. E quando Jesus sai das águas, meus amores, quando Jesus sai das águas, o Espírito de Deus desce sobre ele. Este é o meu filho amado. O que Deus disse? Esse é o meu Davi, amado de Deus. Esse é o meu filho amado. Esse é o meu Davi. Esse é o meu amado. Hayaboshbai, em quem eu tenho prazer. Eu sei que Jesus é um só. Mas eu não sei se você entende, o poder dele é tão grande que ele forma pequenos cristós. Estou falando em grego agora, tá? Ele é tão grande, Fabiana Mello, que ele forma pequenos cristós. Cada um de vocês e eu, se quisermos, somos pequenos cristos nesta terra. Você já viu uma rocha? E de repente vai caindo aquelas pedrinhas dela? É assim que eu estou falando. A rocha é Cristo. E aquelas pequenas pedrinhas dela, sou eu. É você. Pequeno Cristo. Pequenos cristós. Quer dizer o seguinte, pense como Cristo, eu e você. Fale segundo Cristo. Por isso que às vezes eu ensino, tem pastor que fica triste comigo. Jesus é maior do que, ele é mais do que uma religião. Ele é perfeito. Ele é poderoso, ele é maravilhoso, ele é o caminho, a verdade e a vida. Quando você é um pequeno cristós, e eu também, a gente não tem problema em admitir uma verdade, em falar a verdade, em andar segundo a verdade, em amar segundo a verdade. Entende, meus amores? Entende? Seja mais que a sua religião. Seja mais. Seja Cristo nesta terra, Cristo no supermercado, Cristo no açougue, Cristo em trânsito, Cristo na escola. Seja Cristo para pregar, para ensinar, para aconselhar, para admoestar. Eu estudei o coração das mães. Vocês que são mães, me dê licença. Eu fui estudar um pouquinho o coração de uma mãe. Verdade, filho. Com carinho que eu te falo isso, com respeito. E um dia eu disse, Senhor, qual é a diferença do teu coração para o coração de uma mãe? Ele falou que o coração de uma mãe nem sempre é justo. Eu sou. Eu não entendi. Fui estudar aquilo. Uma mãe por um filho.
Uma mãe apaixonada. Ela grita, ela chora, ela berra, ela sofre. O filho pode ter matado 10. Se a polícia chegar na casa dela, ela diz que ele está ali, ela fala, ele não está aqui. Ele matou, ele não matou. Ele estuprou, não, ele não estuprou. O seu filho é um perigo, não, ele não é um perigo. Ele é só o meu menino. Ela é só a minha menina. Deus, Ele me ama, Ele te ama, mas Ele não ama o nosso pecado. Por isso que eu tenho uma filha, que para mim é uma filha. Mas uma coisa eu garanto para mim e para vocês. Eu amo minha filha, mas se ela pecar, eu não amo o pecado dela. Entende? Certa vez eu vi um menino que fez muita coisa errada na vida, mas muita coisa errada mesmo. E ele cumpriu algumas penas, faltava algumas. Esse menino ia para a igreja, esse menino chegava no horário que ninguém chegava, orava o quanto ninguém orava, ia para o monte. Esse menino, um dia, saindo de uma igreja que ele estava pregando o evangelho, quando ele desceu uma rua, que ele chegou numa rodovia chamada Nilo Máximo, a polícia chegou para ele e disse, você é fulano de tal? Ele disse, sou eu. Você está preso. Ele teve que cumprir. Pastora, mas Deus é amor. Mas Ele também é justiça. Quando João Batista falou para ele, eu não sou digno de te batizar, é o Senhor que tem que me batizar. Ele falou, faz isso. Segue a justiça, faz o que é certo. Eu estou aqui para entrar, eu estou aqui, João, para entrar pela porta. E para sair pela porta, João. Porque quem não entra, não sai pela porta, João, é ladrão. Vocês entendem, não? Entendeu, Felipe? Neide, Rita, Márcia. Deus é muito mais do que eu possa pregar, ensinar e me mostrar e te mostrar. O que nós precisamos é confiar nele, é ser dele, andar com ele e confiar na justiça dele. Em nome de Jesus. E ele sai das águas e o Espírito de Deus desce em forma de uma pomba. Também já me fizeram tanta pergunta, por que pomba? Porque ele era puro. Porque ele era santo. Porque ele era limpo. A gente está dentro de uma religião para chegar a tudo isso. Ele já era. Ele era limpo, meus amores. Ele era puro. Ele era santo. Ele era sem mancha. Ele era sem mácula. Entenda isso. Ele era sem defeito. Ele foi feito sem a semente de Adão. Entendeu? Presta atenção nisso. Ele era perfeito, ele é perfeito. Ele era santo, ele é santo. Então a senhora disse que Jesus foi a arca da aliança. A arca da aliança que se fez carne e pisou o Jordão. O altar perfeito de Deus. O sacrifício perfeito. O sacrifício perfeito, santo e agradável.
Eu tenho muita vergonha de quem eu sou em Deus. E olha que eu luto desesperadamente para ser segundo Deus. Nunca deixei de assumir um pecado meu. Não tenho problema com isso. Mas esse Jesus, tremendo, incomparável. Segunda-feira eu vou falar do João para vocês. Jesus falou, ninguém é maior do que João Batista. Ninguém nascido de mulher é maior que ele. Pastor, ele tinha um espírito muito forte de poder, né, Gildeucina? Por quê? Porque ele não tinha medo de ninguém. E outra coisa, irmãos, ele não falava o que a gente queria ouvir. Porque hoje é assim, se não pregar o que o povo quer, alguém falou para mim essa semana, aí não fica na igreja, pastora. Não. Com ele não. Ele dizia o seguinte, eu não sou religião, eu sou reino. Entende? Por isso que você tem que estar com Jesus, não é por quem te lidera. Você tem que estar com Jesus por Jesus. Pelo que ele é. Entende, meus amores? Porque a tua vida, ela continua depois dali. Ali é muito pouquinho tempo. E olha que seu pastor é maravilhoso, sua pastora é maravilhosa. Mas Deus está... Entendeu? Eu sou um pastor, gente. Eu posso falar. Então, veja bem. Ele era primo mesmo de Jesus. Primo de Jesus. O pastor, ele pregava muito forte. Ele pregava muito forte. Mas foi o ministério que Deus deu para ele. Você não pode sair daqui hoje dizendo assim, eu vou ser um João Batista. Não. Você tem que ser o que Deus quer que você seja. Entende? Por que, pastor, que ele foi assim? Porque era um povo muito obstinado, muito duro. E Jesus estava ali, ó, na porta para entrar. Ele tinha que limpar o caminho. Ele tinha que tirar as arestas. Ele tinha que abrir o caminho. É, por isso que o nome dele é a voz que clama no deserto. Pastora, mas Jesus morreu com... Presta atenção. Jesus morreu com 33 anos e meio. João, gente... Pai, João, eu não tenho certeza. Eu vou estudar esse dado. Mas João era 6 meses mais velho que Jesus só. E João não viveu, Márcia, pastora Flávia, ele não viveu até a morte e ressurreição de Jesus. Ele morreu antes. Então ele viveu muito tempo, pastor, sim, muito tempo. Por isso que cada um tem um tipo de ministério. Ai, pastor, eu queria ser como a senhora. Não queira ser. Você não paga o preço que eu pago, que eu já paguei. A sua cruz, ela foi feita direitinho para você, é uma belezinha. Tá bom, meu amor? Resultado, ele veio abrindo o caminho para o Messias entrar. Agora, quando eu e você chegamos para o ministério, já é outra história, já é outra conversa, né? Resultado, filho de um sacerdote, primo de Jesus, sua mãe era uma das filhas de Arão, criado nos desertos. E ele foi criado pelos essênios, irmão. Ele aprendeu com os essênios. Eu não tenho nem dúvida quando eu falo isso. Irmãos, pastor, quando a gente vai nessa aldeia dos essênios, nesse lugar, fica em Cúmara, gente, não tem nada ali. Tem só, assim, arqueologia mesmo. Mas tem uma presença de Deus ali, que vocês precisam ir lá. Quando o guia disser assim para vocês, agora eu vou levar vocês para Qumran, vai para Qumran, vai lá onde foi achado o livro de Isaías. Vocês precisam andar naquilo ali. Em Qumran, vocês precisam tocar naquilo ali. Lá foi achada uma quantidade de semente de gafanhoto. É um tipo de alfarroba. Sabe quando Jesus fala do filho pródigo,
que ele comia do bom e do melhor na casa do pai, mas quando ele se desvia, ele vai comer alfarroba. A alfarroba era comida de animal. Só que ela tinha um nutriente, e comida dos pobres. Só que ela tem, né, que existe até hoje, ela tem um nutriente, uma vitamina que vocês não têm noção. E naquela região ali, gente, é a região do Mar Morto. É a região difícil. Que eles dependiam das águas da chuva, águas de cisterna. Resultado, gente. Deus cuidou daquele povo ali de uma forma milagrosa. Milagrosa. Mas Jesus pode ter passado por ali também, né, pastora? Pode ter passado. Agora, que viveu ali entre os essênios, eu não tenho dúvida, foi João. De homens profundos de conhecimento e vida com a palavra. De uma pureza que vocês não têm noção, de uma santidade que vocês não têm noção. Ele não tinha essa vida promíscua que muitos têm hoje, ele não tinha. Uma vida muito limpa, gente, em todos os sentidos, presta atenção nisso. Eu sei que eu não posso me abrir, peço perdão, mas é de uma vida muito limpa, muito pura. Então o Espírito de Deus, o Espírito do Senhor pegava ele e fazia assim com ele, ó. Agora eu quero que você vai para lá. E ele ia. Ele não tinha vontade própria. Deixa eu explicar melhor. Eu vou explicar o que é o caniço, jogado de um lado para o outro. O João Batista, Sérgio, ele não teve, meu filho, uma vida própria. Em nenhum momento na vida dele ele fez a vontade dele. Pastor, mas como é que eu posso chegar a esse nível? Talvez você me pergunte isso. Ou queira me perguntar isso. Você tem que se jogar na palavra. Eu peguei uma pessoinha, 2 pessoinhas essa semana. Uma que não sabe ler nem escrever. Então eu falei para ela, pede para alguém colocar para a senhora, põe lá no YouTube o áudio do Mateus. Depois que a senhora terminar Mateus, você vai para o Marcos, depois Lucas, depois João. Porque se ela não sabe ler e escrever, ela vai ouvir. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra. Pastora, quando eu vou pegar a Bíblia, eu tenho muito sono, eu tenho muito cansaço, eu tenho muito desânimo. Então, meu amor, escuta, pastora, em nome de Jesus. Ponha áudios. Põe assim, áudio de cada evangelho. Mateus, Marcos, Lucas e João. Depois você vai de um por um. Você vai ver o Cid Moreira narrando e outros narrando. Aí você escolhe aquele que você mais gosta e vai ouvindo. Aí depois eu encontrei uma pessoa muito estudada mesmo, mas que eu percebi que pegar a Bíblia e estudar para ela é difícil, não sei porquê, mas é. Eu dei o mesmo conselho, ela falou, e tem áudio? Eu falei, tem, menino, tem a Bíblia em áudio hoje para você ouvir bem. Então a senhora pode estar limpando uma casa, você está ouvindo a palavra, em trânsito, dirigindo, andando, fazendo uma caminhada, gente. Vocês estão ouvindo a palavra. Gente, não é que a pessoa amou o que eu falei para ela? Mas faz tanto tempo que você sabe disso, né? Pois é. Mas não é novidade nem para a senhora, nem para mim isso. Pois é. Mas tem sempre alguém que você vai cuidar, vai ajudar, vai ensinar, vai discipular, que você vai poder dar um toque assim. Principalmente para pessoas que não sabem ler e escrever, ou então que passam por lutas emocionais, espirituais. Quando você fica ouvindo aquilo ali, a tua mente vai sendo transformada, entendeu, Sérgio? Deus vai entrando na sua mente, filho, vai trabalhando na tua mente, na minha mente, na nossa mente, e vai chegando um frescor, uma alegria, uma força que você não sabe explicar, mas é a unção da palavra. A palavra ela é viva, gente. A palavra é Deus falando com você e comigo. Como é que Deus fala, pastor? Através da palavra. Como é que vem uma revelação? Através da palavra. Valoriza a palavra. Pastora, Deus fazia milagres através de João Batista? Eu creio. Mas o milagre, o ministério maior dele foi preparar o caminho para Jesus
E o maior ministério dele, porque quando Jesus chega, não sei se vocês sabem, alguns dos discípulos de Jesus eram discípulos de João. E eu acho a coisa mais linda que João faz. Me emociona, eu já chorei com isso. Os discípulos de João dizem, seguem Jesus. Sabe o que ele quis dizer? Eu acho que eu entendi o que ele falou naquele deserto. Meu filho, vai embora. Aí a pastora Flávia, né, está dizendo isso. Verdade, eu ouço também quando estou no trabalho. Traz uma paz, um alívio muito grande na alma da gente, né? Ela está dizendo que ela ouve a Bíblia em áudio, os evangelhos. E depois você parte para os outros livros da Bíblia, tá bom? Mas começa com Mateus, Marcos, Lucas e João. Deixa eu voltar aqui para eu terminar. É que alguns discípulos de Jesus, como, sabe o apóstolo João? Ele era apóstolo de João Batista. Desculpa, sabe o apóstolo João? Discípulo João? Ele era discípulo de João Batista. Era. E quando ele vê Jesus, ele segue Jesus. E aí, pastora Solange, o que Jesus disse com isso? E João falou assim, olha, preparei aqui alguém para te servir, meu senhor. João não procurou honra? Durma com essa hoje. Não brigou por causa de membro? Não ficou com medo de alguém assistir a pastora Solange e ofertar no ministério da pastora Solange? João era mais que uma religião. João foi reino de Deus implantado nesta terra. Vocês estão me entendendo? Não. Receba a palavra, ouça a palavra, vai trazendo cura e libertação. Entende, gente? Em nome de Jesus. Mar, continua na intercessão, filho. Que Deus está fazendo algo aqui. Olha, irmãos, eu tô pregando aqui, tem pessoas passando mal. Então nós vamos orar agora, ok? Mas segura aí o mal. Diga pro mal, fica quieto aí. Vou orar já.